marshmallows estão tutti deliciosos! Desculpa, Moranguinho, mas eu tô meio ocupada aqui. Tô quase chegando na metade do bloco passo a passo de como armar uma barraca do meu vídeo de instruções. Bom, eu sou obrigada a dizer, meninas. Vocês contaram histórias ótimas. Ah, sim! Maravilhosas! Eu não diria isso. Por que não, Azedinha? Nada demais, não. É só que... Bom, a minha irmã Uvinha e eu temos uma história muito melhor pra contar. Nós temos? Uvinha, você não se lembra? Me lembrar do quê? A nossa história, aquela aventura bem mais formidável, incrível, perigosa e extremamente emocionante, mais do que a delas. Queremos ouvir! Tô ansiosa. Conta, vai! Peraí, não deveríamos escrever alguma coisa primeiro e, sei lá, talvez ensaiar? Não, relaxe. Vai inventando no caminho. É que nem cozinhar. Eu não fico inventando meus pratos no caminho. Eu sigo a receita exatamente. Sim, eu reparei. Uma chefe de verdade sabe muito bem improvisar. Alguém disse alguma coisa sobre superar nossas histórias? Com certeza. Comece, querida. Bem, era uma vez, há muito tempo, duas garotinhas chamadas Uvinha e Azedinha. E elas... Pode pôr um pouquinho mais de molho? Molho? É, gosto. Açúcar, sal, tempero. Ai, segure. Olha só. O que a minha irmã quis dizer foi que esta é uma história que aconteceu comigo, quer dizer, conosco há muito tempo. Mas não tanto tempo assim. E está gravada eternamente na nossa memória. Ah, é? Ou melhor, foi sim! Dá pra você me ajudar, por favor? Sim, foi mesmo. Ou melhor, ainda é. É eterno. Tudo que ela disse. Ai, eu tremo só de pensar naquela noite. Aquela noite escura e perigosa na floresta tutti tenebrosa. Aquela era só mais uma noite de trabalho como tantas outras. Cheia de risco, cheia de perigo. Mas alguém tinha que fazer. E esse alguém era... eu. Não tinha um momento a perder. Era uma missão humanitária. Uma equipe da Sociedade de Exploradores Tutti-Frutti estava presa na floresta tutti tenebrosa. Sem os suprimentos alimentícios do nosso furgão, eles teriam que ir dormir sem jantar. E essa era uma coisa que nós juramos que não aconteceria. Com licença. Pergunte. Nada demais, é só... Você estava falando em nós, então eu fiquei me perguntando... Cadê a Uvinha? Eu? Bem, eu estava... Dormindo. dormindo? Nos braços de Morfeu, no 7º sono. Então, enquanto a Uvinha roncava, eu dirigia rápido pela estrada na nossa missão. Dá licença. Ai, pergunte. Só tô querendo saber uma coisinha, mas com tanto sacolejo e barulho, como ela conseguiu dormir? Ela tinha feito uma refeição muito pesada, tá bom? Era... isso! Uma refeição muito pesada. Isso mesmo. Então, Eu comecei com uma salada de agrião regada com molho vinagrete e framboesa e salpicada com croutons bem fresquinhos, que tava uma delícia. Depois, tomei uma sopinha de macarrão com lentilhas, ervilhas, aipo e cenoura, delicadamente cozida em caldo de... Uvinha! Onde estávamos? Sim, numa missão humanitária.
área. Estava tudo correndo muito bem, até que, de repente... não correu. Ficamos atoladas na lama. E não só atolamos, mas estávamos afundando. E não era só lama, mas um pântano enorme de areia tutti movediça. E só havia uma coisa a fazer. O perigo tinha passado, mas só por um momento. Ele só passaria mesmo quando eu tirasse o furgão de lá. Mas nem com a minha magnífica força muscular, ele se mexia. Eu estava diante de um sério problema. E aí, descobri! Eu iria buscar ajuda! Eu tinha que buscar ajuda rápido. Se o cipó arrebentasse, o furgão afundaria e os tutti-frutis teriam que dormir sem comer nada. Assim, e eu nunca mais veria minha irmã de novo. Então, eu me entreguei à missão. Uma garota contra a floresta. Dá licença. Pergunte. Por que você não acordou ela? Por que você não me acordou? Está brincando? Sabe como reage quando alguém interrompe o seu sono? Você fica muito violenta. Não, obrigada. Eu não fico. Fica sim. Não fico. Fica. Eu ganhei. Bom, onde eu estava? Partindo para enfrentar a floresta. Sim. E... uma garota contra a floresta. Uma garota mergulhada na densa e apavorante escuridão. E eu disse perigosa. Então, lá estava eu, bem no meio da aventura mais perigosa que já havia vivido. E já vivi muitas. Uma avalanche na Tutti Cordilheiras. Presa num navio naufragado em um furacão? Pois esta superou todas. Colabore quando quiser, tá bom? Eu faria se eu soubesse aonde você quer chegar com isso. Mas como é que eu vou saber? Isso se chama improviso, sabia? Como eu estava dizendo, eu tinha que buscar ajuda e rápido, né? Mas onde? Era uma floresta grande. Uma floresta tutti grande. Ei! Eu estou tentando me orientar. Dá pra ser? Por mais experiente que eu fosse, aquilo de nada adiantava. As estrelas poderiam me indicar onde era o norte. Se pelo menos eu pudesse vê-las. Dizem que o musgo cresce no lado norte das árvores. Mas naquela floresta, ele crescia em todos os lados. E não adiantava negar. Eu estava absolutamente, completamente, totalmente perdida. Você não é a única. E aí? Eu ouvi! Ouviu o quê? Tambores.
favor, mas nem sonhando. Tá bom, então. Eu vou tentar de novo. 1, 2, 3, 4. Não acreditava no que estava vendo. O que era? Animais selvagens? Uma civilização perdida? Não, aquela floresta de folhas gigantes. Mas ali eu realmente não conseguia acreditar no que estava vendo. Animais selvagens ou civilizações perdidas eu podia aceitar, mas aquilo, não mesmo. O que era? Não me perguntem. Eu tava dormindo, lembram? Eu vou contar o que era. Calma aí. Era uma banda de rock. Não! Você fez de novo! Ela tá fazendo de novo! Você ouviu isso? Ela tá fazendo de novo! Dia após dia, semana após semana, ano após ano. Por que você não acompanha o ritmo? Não fui eu. Foi aquele pica-pau. Toda vez que eu entro no ritmo, ele me atrapalha. E eu continuo dizendo, ignore-o, enfie os dedos nos ouvidos e faça lá, lá, lá. Se não entrar no ritmo, não teremos público. Você quer passar o resto da sua vida tocando pra grilos e sapos? Os sapos pararam de vir mês passado, só tem os grilos agora e aquele coelho que vive pedindo reme, reme, reme o seu barquinho. Ora, era justamente o que eu estava procurando. Um grupo de pessoas que não estava fazendo nada de importante e que teria prazer em ajudar a salvar um bando de tutti-frutis do triste destino da barriga vazia. Ah, e me ajudar a salvar a minha irmã de afundar naquele pântano. Obrigada. E o que você fez? O que qualquer perdido na floresta faria. Eu gritei por socorro. Socorro! Uma espectadora! Olá, olá, olá! As penteadas. Ela é a Pen. Eu sou Penny e ela é Patty. Música, alegria e divertimento é a nossa praia. Então senta aí. E o show vai começar! Então, mas é que... Essa coisa tá ligada? É muito bom ter você aqui. No último show ninguém apareceu, só os sapos. Mas a plateia pulou. Com licença, eu queria saber se poderiam me ajudar com um probleminha que eu tive lá atrás. É que eu... Eu vivo dizendo pra você, dedos nos ouvidos, lá, lá, lá. E lá se vai o nosso público. Eu ouvi música melhor no dia em que eu fui de pula-pula cidade com um acordeão amarrado à cabeça. Eu queria tanto sair dali. Ou pelo menos era o meu desejo. Não vá. O show só tá começando. Só estamos aquecendo. Escute, vamos tocar uma das mais pedidas. E 1, e 2, e 3, e 4. Reme, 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 reme seu barquinho. Reme, reme seu barquinho. Reme seu barquinho. Vai remando, vai remando, desce pelo rio. Volte. Ai, você tem que ouvir o próximo verso. Eu ouvi! La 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 la.
acreditem, aquilo estava passando dos limites. Eu estava a um triz de mandar os tutti-frutis arrumarem o próprio rango. Ai, é só modo de falar. E aí, ainda tinha a minha irmã. Afinal, eu poderia deixá-la? Não. Bem, obrigada por isso de qualquer maneira. E aí, o que você fez? Bom, o que eu poderia fazer? A única coisa que uma heroína pode fazer num caso desses. Eu tentei me salvar. Vi que as penteadas não iriam me pegar. Não esta aluna da Tutti Escola de Super-Heróis por Correspondência. Essa coisa tá ligada? Sabe, nós adoramos tocar ao ar livre. No outro dia, a Patty fingiu que era uma árvore e eu disse: você não vai ficar aí plantada, não é mesmo? E 1, 2, 3 e 4! Reme, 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 seu barquinho. Reme, reme, seu barquinho. Vai remando, vai remando, vai remando, vai remando. Lá estava eu, sem chance de escapar. Estava perdida. Vai remando, desce pelo rio. E como escapou dessa vez? Como você me pergunta? Bom, eu não fiz nada. Eu não sabia o que fazer. Estava sem ideias. Então como você escapou? Ela me salvou. Você é a heroína! Vai, conta pra gente! Como fez isso, Vinha? Bem, é meio difícil lembrar. Eu não posso te culpar. Eu custo a lembrar também. Bom, lá estava eu. Sofrendo mais do que no dia em que não tinha nada pra comer no café, almoço e jantar, além de couve de bruxelas e feijão. Quando, de repente, ouvimos aquilo. Ei, quem tá tocando isso? Ai, puxa, que ritmo! Era minha irmã Vinha, que tinha acordado da soneca e aguardava o meu retorno. Bom, a batida da Uvinha abafou a do Pica-Pau e Pink e as penteadas encontraram um ritmo. Só faltava mais um probleminha pra resolver. Nossa, mas que fofa! Ela é mesmo. Graças à minha irmã, Pink e as penteadas encontraram o ritmo e os tutti-frutis receberam o jantar. Que legal! História irada, maravilhosa. E nessa história, tudo terminou bem. Sim, tudo terminou bem. Então, foi isso. Pink e as penteadas fizeram sucesso. E se tornaram mega stars. E ficaram tão gratas que trocaram o nome do grupo pra 2 uvinhas e uma azedinha.
Desculpa. Obrigada pelas cartas. A feirinha já tá fechada? Aham, eu fiz tudo que você pediu. Ótimo, obrigada. Acho que poderemos ir assim que as meninas chegarem. Ai, eu tô tão ansiosa pra mostrar pra você, pra Alvinha e pra Azedinha como a nossa terra é linda. Será o primeiro acampamento anual da cidade Tutti Frutti de vocês. Ah, Moranguinho, acho que eu já fiz alguns acampamentos na vida. Eu sei que sim, maçãzinha, mas esse é o seu primeiro comigo e é tutti especial pra mim. É, pra mim também. O que você tem aí? Essa é a oportunidade perfeita pra filmar um vídeo sobre acampamentos. E eu vou postar o link na minha página na internet. Ah, sim, tipo um diário? Minha noite ao ar livre? Mais ou menos. Será o guia passo a passo de como montar um perfeito acampamento no estilo maçãzinha. Parece um grande projeto. Nenhuma missão é grande demais quando se trata de ensinar ao mundo a ciência de acampar ao ar livre. Parece ótimo, mas... Sabe, esse acampamento é para se divertir com suas amigas, não trabalhar. Espero que não fique ocupada demais para se divertir também. Azedinha, Uvinha, estão prontas? Oi, maçãzinha. Cadê todo mundo? Eu não sei se essa coisa de ar livre vai ser tão legal. Azedinha, nós nem saímos ainda. Esta é a melhor hora pra pensar se vamos mesmo. Essa câmera caiu como uma luva, maçãzinha. Luva, uva, entendeu? Isso parece bem profissional. É um longa-metragem? Um tutorial sobre acampamento. Ai, olha, é uma grande ideia. Filme sobre todas nós. Um vídeo do nosso acampamento. Ah, na verdade, não. Vocês não vão aparecer, só eu. Vou demonstrar em alta definição, stop motion, fotografia time-lapse, como montar um acampamento. Os detalhes de como armar adequadamente uma barraca. Os prós e os contras de como desenrolar um saco de dormir. Como evitar a decepção de uma comida fria. 2 horas com informações vitais que todo campista precisa saber. 2 horas, é? E mais meia hora de material exclusivo extra. Tutorial de acampamento, a produção. Preciso de um pano pra limpar isso. Você tem um, Moranguinho? Claro, na cozinha. Nós vamos mesmo, é? Ah, eu acho que deve ter uma urtiga me esperando por lá. Estamos chegando! Esperem por nós! Desculpe o atraso, Moranguinho. Quase esquecemos os suprimentos que a Alvinha pediu. Sem problema. Então, Laranjinha, trouxe os marshmallows? Sim, a cerejinha trouxe na mochila. Garota, estou ansiosa para fazer minha receita especial de casadinhos de marshmallow. São casadinhos normais, biscoitos, marshmallows e chocolate, com meu toque especial. Fatias de morango e raspas de amêndoas. Delicinha, a Meixinha diz. Belezinha, a Alvinha diz. Caramba, a Laranjinha diz. Ah, isso não rima. Não, as amêndoas. Eu acho que eu esqueci no balcão da minha loja. Eu vou com você. E achocolatado? Não dá pra fazer uma fogueira sem chocolate quente. A Meixinha trouxe no cantil. Perfeito. Vamos aquecer na nossa fogueira e depois... Vocês já sabem o que vem depois. O quê? O que vem depois? Apagamos o fogo? É uma das tradições mais antigas dos nossos acampamentos. Histórias. O quê? Histórias? Nós inventamos histórias, tipo casos, faz de conta e contamos ao redor da fogueira. E cada uma tem a sua vez. Quanto mais maluca e mais absurda, melhor. Parece absurdamente emocionante. E que tal histórias curtas pra irmos logo pra casa? Você é muito engraçada, Zedinha. Tudo pronto. Tudo certinho? Amêndoas. Tudo pronto. Então, vamos lá.
chegar logo pra começar a filmar. Vamos, Mr. Jabuti. Era pra estarmos relaxando e curtindo. Ai, acho melhor ir atrás dela. Vai você na frente. Eu vou parar um pouquinho e descansar. Ai. Olha, parece a melhor ideia que eu ouvi o dia inteiro. É isso aí. Meninas, esse aí não é o achocolatado pro chocolate quente ao redor da fogueira à noite, não é? E essa amêndoa não é pra receita especial de casadinhos de marshmallow da uvinha, não é? Bom, mas ninguém vai dar falta de um golinho só. Ninguém vai dar falta de uma mordidinha, né? Bem, então eu vou comer um marshmallow. Ninguém vai dar falta de umzinho, não é não? Chegamos! Até que enfim. O Campo Tutti Lindo, nosso camping tradicional. Esse lugar é tão lindinho. Maçãzinha? Nossa, você se empolgou pra valer. A primeira parte da montagem de uma barraca é dispor todo o seu equipamento de maneira clara e ordeira. Eu sinto muito, mas aqui é o local onde costumamos fazer a fogueira. Sério? E colocamos todos os nossos sacos de dormir ao redor. E nosso equipamento de cozinha aqui, perto da fogueira. Eu poderia mover o seu estúdio mais pra fora do campo? Pode deixar, Moranguinho. Eu quero mantê-lo em uma certa ordem, sabe? Então, deixa comigo. Pode ir em frente. Não se incomoda comigo, não. Ei, mas o que foi que houve com a laranjinha, a cerejinha e a ameixinha? Será que foram inteligentes e voltaram pra casa? Azedinha. Ué, então, cadê os marshmallows? Eu estou com a minha varinha. Vamos assá-los. Isso é pra depois do jantar. E não podemos jantar enquanto não acharmos as outras garotas. Vou voltar pela trilha e procurá-las, Moranguinho. Obrigada, Uvinha. Eu vou com você. Cerejinha. Ameixinha, laranjinha, onde vocês estavam? Vocês estão bem? Nós sentimos muito, Moranguinho. Longa história. Você nem vai acreditar. Experimentem. Então, eu parei pra descansar um pouco com a laranjinha e a mexinha. Estávamos cuidando da nossa vida sem incomodar ninguém, quando, de repente... Carambolas! Minha mochila! Os marshmallows! Rápido, atrás dele! Peguei! A laranjinha tentou salvar nossos marshmallows. Mas de repente a laranjinha escorregou da árvore. A mexinha e eu tivemos que pensar rápido. Foi um pouso perfeito. Como é que foi que vocês pegaram a mochila de volta? Nós fizemos uma troca com um pássaro. A amêndoa da laranjinha pela mochila. Quer dizer que não sobrou nenhuma lasca de amêndoa pro meu casadinho de marshmallow? Qual é? Foi por isso que vocês atrasaram mesmo? Não foi. Ela tá tentando me ajudar. A verdade é que a culpa foi toda minha. Foi o cantil de achocolatado. Como ela disse, estávamos quase na metade do caminho, descansando só um pouquinho. Ora, mexinha. Esse não é o achocolatado da Moranguinho? Nós tínhamos que guardar pra hora da fogueira. Ah, caramba! Tem razão. Devo estar maluca. Daí eu me levantei e lembrei que queria mostrar às garotas uma nova coreografia que eu vinha criando.
agora. Pode ser muito útil na próxima vez que formos dançar quadrilha. Carambolas! Carambolas! Ele caiu em alguma toca. Não acredito! Vamos atrás dele agora! É o chocolate quente da Moranguinho! Nós temos que pegá-lo. Estamos com você! Rápido, garotas! É tudo ou nada! Temos que dar um jeito de explorar esta toca. Muita calma nessa hora! Onde foi parar aquele cantil? Ele tinha que estar aqui por perto! E lá fomos nós. Entramos na toca sem medo. Foi quando ouvimos uma coisa e desejamos estar em qualquer outro lugar menos lá. Espera aí! Esse cantil é nosso, espertinho! Pode devolver agora, bonitinho! Quem diria? Aquela criatura era arredia feito um gato em uma sala cheia de cadeiras de balanço. Carambola! Agora quem tornou o carro! Atrás daquele verme! Karma, garotão! Karma! Vamos pegá-lo! Agora não o provoquem. Ele tá querendo encrenca, Mexinha. É melhor andar logo. E eu pulei em cima dele. Nunca vi uma montaria tão feroz. Anda ver, Mexinha! Firme na cela! Mantenha o controle! Garota! Bom, só vou dizer que foi difícil dominá-lo. O Patife me jogou pra fora e eu já tava quase entregando os pontos. Dava pra ver que tínhamos tanta chance de recuperar nosso cantil quanto de pegar um rato dormindo. Mas fizemos um bom acordo no final. Você quer isso, parceiro? É isso aí, amigão. Amamos você também. Nenhuma raspa de amêndoa para os meus casadinhos de marshmallow? Qual é? Por que atrasaram de verdade? Tá bem. Foi o seguinte. A culpa foi... a culpa foi minha. A verdade é que... Eu pergunto, Laranjinha, será que está a mesma amêndoa destinada à receita de casadinho de marshmallow da Uvinha? O quê? Mas é claro que sim! Onde eu estava com a cabeça, eu estava guardando na manga, como dizem, até que a devida ocasião levantasse a necessidade de revelar a situação. Muito bem falado, Laranjinha. Como se atreve? Isso é educado? O que é, amiguinho? Companheiras viajantes, não prolonguemos nossa estada neste local horroroso. Vamos embora! Como é que é? Eu devo confessar que corri muito. E quem não correria sendo pressionada pela ideia fixa de proteger a preciosa amêndoa da Uvinha? Afaste-se de mim, seu bandido! Acho que tem uma estratégia que poderá ludibriar aquele meliante vil. De fato? Conte! Ora esta, amiga! Que ideia estupenda! Daqui está fora! Segure minha mão! Me dê o seu pé! Ora essa! Estão me partindo ao meio! Podem acreditar, elas estavam me partindo ao meio. Atenção! O danadinho está vindo em nossa direção! Rápido, vamos capturar aquela amêndoa! Excelente, Laranjinha! A Uvinha terá as raspas de amêndoa em perfeito estado.
Carambolas! Que vocês realmente perderam a amêndoa pros meus casadinhos de marshmallow? Eu não entendi. Qual é a graça? Uvinha, por que tanta seriedade? Não gostou das nossas histórias? Mas eu não entendi. Só um minuto. Ah, não! Uvinha, você não estava lá. Não estava onde? De manhã, na cafeteria, quando eu expliquei sobre a tradição de contar histórias. Você saiu com a laranjinha? Ai, me desculpe. Uvinha. É uma brincadeira que sempre fazemos ao redor da fogueira. Nós inventamos histórias absurdas. Ai, minha nossa! Eu pensei que essas histórias fossem de verdade. Não, são apenas bobagens. A Mexinha, Cerejinha e eu vamos pegar mais gravetos, já que chegamos tarde e não ajudamos a armar o acampamento. Meninas, eu tô louca pra saber o que realmente aconteceu. Por que demoraram tanto? Ai, Moranguinho, eu não sei se eu conto. É muito constrangedor. Ai, qual é? É que... Seguinte, então... Nós paramos pra descansar um pouquinho. Olha, parece a melhor ideia que eu ouvi o dia inteiro. Isso aí. Meninas, esse aí não é o achocolatado pro chocolate quente ao redor da fogueira à noite, é? E essa amêndoa não é pra receita especial de casadinhos de marshmallow da Uvinha, é? Bom, mas ninguém vai dar falta de um golinho só. Ninguém vai dar falta de uma mordidinha, né? Tá, então eu vou comer um marshmallow. Ninguém vai dar falta de umzinho, né? Ei, olhem! Minha nova coreografia. Não tem chocolate pra Moranguinho, nem marshmallows pros casadinhos da Uvinha? Eu não queria estar no lugar de vocês. Vamos voltar correndo pra minha loja. Rápido, antes que alguém nos veja! Não acho as chaves. Toma, segura aqui. Carambolas! Não tem marshmallow! Procura no estoque! Pode deixar! Eu encontrei os marshmallows no estoque, mas tropecei e a porta bateu. Só que não consegui abri-la. Ei! Me tirem daqui! Aguenta firme, bichinha! Vamos segurar você! Pula! Ai. Vamos embora daqui! Pegaram tudo! Cantil? Marshmallows, confere. Cadê a amêndoa? Lá dentro, no balcão. Tá trancada. Chaves? Lá dentro, no balcão, do lado da amêndoa. Oh. E agora, o que vamos fazer? Nós temos que voltar. Está ficando tarde, vão ficar preocupadas. Desculpe, Uvinha, vai ter que fazer sem a amêndoa. E aí, nós voltamos correndo pra cá o mais rápido que conseguimos. Essa foi a melhor história de todas. Mas, infelizmente, é verdade.